Olha só, hoje eu e Nicolas iremos fazer um super desafio. Eu falei, Nicolas, fique tranquilo, keep to calm. Hoje nós iremos fazer um desafio insano, onde basicamente vai ser o seguinte. Nicolas, eu quero saber qual que será a sua sorte. Na verdade, ver de nós dois, quem será o mais sortudo? O desafio consiste num seguinte requisito. Quem encontrar e derrotar a Seabiche primeiro, vence. Assim, simples e fácil? Simples e fácil. Bom, eu já, né, como, né, já vou pegar aqui o Nanabolt, né, tá ligado? Pegar o Naninha Bolt. Chama! Ah, vai ser isso aqui mesmo. Bora, bora, bora. Você sabe como é que faz pra ser a bicha aparecer, né, Nicolas? Só andar de barquinho. É... Eu só tive que vir buscar minha, como posso dizer, minha espada, né? Que eu sou espadachim nessa conta. Eu sou ainda? Não, na verdade nem... Ah, sou sim espadachim. Ih! Uhul! Tá começando com desculpa, hein? Porque tá 30 anos como espadachim. Ah, 30 anos como... Na verdade eu retirei, aí coloquei e depois retirei de novo. Aí eu coloquei de novo agora. Eu tô achando que você ia desculpa pra boi dormir, hein? Ah, sai daí, João. E eu lá uso desculpa. Normal. Oh, mas, ô, Nicolas, engraçado que tem vezes que, tipo assim, eu entro no servidor e vou, tipo assim, da ilha do começo pra, tipo, pro castelo e aparece uma Seabiche. É, mas quando você vai procurar, você não acha. É, isso que é, mano, isso que é. É a pilantragem da pilantragem. Eita, João, achei, que dó. Que dó. O que você achou, Seabiche? Só derrotar agora. É. Mentira. Tão rápido assim. Ai, ai, João. Não, fácil, viu? Você tá falando sério? Seríssimo. Brincadeira, né, João? Uai, não sei. Tem que voltar agora. Não sei, você é sortudo pra tudo, pra... Nunca vi. O menino nasceu com popô virado lá pra lua. Navegando nesse mar... Não, eu ainda tenho a vantagem que eu tô de Nanabolt, que eu vou rápido, né? É, eu tô com um barquinho fajuto aqui. Mas eu, acho que aqui, tipo assim, beleza, aumenta as minhas chances, mas é aquele negócio, mano. Se a bicha quer aparecer pra você, a bendita vai aparecer. Não tem nem o que chorar. Mas, não sei. Pior que pra aparecer, que agonia. O pior que pra mim, ela nunca apareceu, sei lá, tipo, ela só apareceu do lado direito da... Não, do lado esquerdo da Green Zone... Perto da ilha da Grisone do barco e perto do vulcão. Depois disso, mais nada. Entendi, entendi. Mas acho que eu vou aproveitar esse tempo aqui que fazer coisas que eu preciso fazer. Ai, ai, como ai. Como assim? Nada, não. Nada, não, João, João. Eu vou derrotar os Urban. Ué, mas se você for derrotar, você não consegue... E atrás? Ah, eu acredito no meu potencial, Nicolas. Caraca, tá certo. Deixa então, eu ver, né? Deixa eu ver qual ilha ele tá. Floating Turtle. Vamos lá. Só uma coisa. Vai aparecer pra mim? O quê? Não tem tempo, não? Tipo que nem boys? Não, não. É pouquíssimo tempo. Acho que é tipo assim, é... Ou é 2 ou 5 minutos. Ah, então já apareceu. O pior é que fala isso, mas já teve vez do tipo assim, entrar, juro pra você, 30 segundos a aparecer. Caraca! É, eu não sei se é algum problema do servidor. E teve uma vez que eu tava indo do lado do castelo. Aquele castelo gelado, não tem? Você tá falando do ICDM. Eu acho que é esse daí mesmo. Tava indo do castelo gelado até a última ilha, aquele segundo mundo. Veio duas Seabiche. Eu não acredito, isso aí pra mim é história de pescador. Ah, não assiste meus vídeos? E eu sou um bom pescador, viu? Eu não acredito nessas histórias frafrutu, não. Ah, derrotei ela, João, com a palma da minha mão, único dedo. Aham, com a palma da sua mão, único dedo, entendi. Fez mais sentido agora? Não, claro. Ah, tá vendo? Nossa senhora... Foi fácil, viu, João? Um peteleco em cada. É isso aí, Nicolas. Você é brabo. Ô, João, a Seabiche aqui do último... Da última ilha conta? Não, né? Invocado o Tid aí.
Se for, assim, se for assim, eu teria ido pro segundo mar aí, em vez de ter mandado você. Você me usou como cobaia? Não. Usou sim. Por que que eu te usei como cobaia? E no que eu te usei como cobaia? É, porque aí é maior, tem mais mares, tem mais mundos para você devastar, para você... É a mesma coisa. Não. João, quero uma desculpa para eu perder. É, você nem perdeu, e se você ganhar? É, e se eu ganhar, né? Em qual época, ano, milênio? Só se a gente jogar 30 vezes, aí eu tento ganhar uma. Ah, entendi. Bom, eu tô aqui tentando caçar o De André ainda. Como assim? O De André. E quem é esse? É um que a gente tem que derrotar. Ué, a gente tem que derrotar a Cia Beast. Não. Sim, essa daí é a missão principal, né? Mas eu tô confiante, entendeu? Ô, João, você tá com umas historinhas aí que eu não tô gostando não, hein? Tô gostando não. Calma aí. Aí, João, já não aguento mais navegar. Então, por isso que eu vim aqui dar uma descontração. É que, mano, pior que eu não sei aonde esse porcaria spawna. Mas não sei nem o que é que você tá falando. Eu tô falando dos caras que a gente precisa derrotar pra pegar a Yamaha. Ainda não sei o que é que você tá falando. A espada, a espada. A espada, Yamaha. Enfincada na pedra. Ah, lembro. Mas eu já não peguei. Não. A Yamaha, agora eu não sei. É a espada que tá lá atrás da cachoeira, doido. Então, aquela ali a gente já pegou. Não pegou. Não pegou? Não. Eu pensei que ela era Tushita, mas eu acho que não é não. Uai, eu tô falando que o nome dela é Yamaha e você é, tá... Não, mas eu buguei agora. Na minha cabeça era Tushita mesmo assim. Mas na minha cabeça eu já tinha pego ela. Na verdade eu pensei que ela era Tushita. Ah, por isso que quando eu fui aí procurar a fruta, eu vi ela e eu falei, bugou. Porque apareceu ela aí, eu pensei que tava com a Tushita também. Não, ela não é Tushita, ela é Yamaha e você precisa derrotar 30 boss de elite pra conseguir ela. Quê? É isso mesmo que tu ouviu, 30 boss de elite. Aí tu acha que tu vai derrotar 30, pegar ela e vir aqui. Olha, eu já derrotei 9. 9, beleza, ainda falta 21. E aí, depois ainda vai procurar uma Cia Beast ainda? Eu já acabei de derrotar, aí agora eu tô indo atrás da Cia Beast. Nicolas, no tempo que eu fiz isso, você não pegou a Cia Beast, ó. Ah, João, mas eu já andei por tudo. Eu juro pra você, já fui em todas as ilhas, todas, sem exceção. Sem exceção. Ó, eu vou agora, ó. Cia Beast. A gente vai tirar a prova limpa, ó, agora, ó. Cia Beast... Nananana. Aparece a cada 20, 30 minutos. Ah, então a minha. Eu já não aguento mais andar. Navegar, no caso, né? Porque eu não tô andando. Uai, então desista. Não. E eu já vou lá desistir de alguma coisa. Persista e desista. Até agora eu só tenho ganhado a fruta da. Pra quem achuta. Não. Ai, eu esqueci o que eu ia falar. Não lembro agora, esqueci. Tá certo. Me perdoa. Não. Não queria mesmo. Ai, ai, Nicolas. Só queria uma Cia Beast na minha frente agora. Queríamos. Spring Long Day. João, já não aguento mais andar. Ué, mas você não tá andando, você tá velejando. Tô navegando. Então tá. Velejando é quando você veleja. Então tá, navegando. Ai, ai, Nicolas. Parece até brincadeira, mas você nem sabe o que tá na minha frente aqui agora, hein? What? O quê? Apareceu duas! Sério? Aham. Tá vendo? É história de pescador, não foi isso que você falou? Não, mas mano, apareceu as duas ao mesmo tempo, Nicolas. É brabo. Aparece uma do lado da outra, não é não?
Aparece. E, cara, onde eu salvo o spawn point aqui? Senão eu vou falecer. Não tem onde spawn. Ô, pior que eu não consegui não, viu? Porque você dá dano em uma, aí você já tem que dar dano na outra. Senão ela desaparece. Não é louco isso? É, a outra desapareceu ali. É, tá vendo? Acontece. Ah, mas ela desapareceu muito rápido. E eu continuo aqui, perdido nesse mar. Ah, isso ainda tem tempo se ela aparecer. Pronto, é difícil ela aparecer. Eu já andei por tudo. Navegando nesse mar. Não desista, Nicolas. Derrotou, João? Ainda não. Ah, que isso? Já pra ter derrotado 30 vezes. Nicolas, nem você consegue derrotar ela. Eu consigo, mas na época não apareceu pra mim, né? Vem, eu quero ver que ela, se ela peita, vem. Nunca, Joãozinho. Nunca. Cara, pensou que doideira se eu conseguisse o cálice ainda? Eita, é. Aí o vídeo seria derrotando-se a bicha primeiro que o Nicolas e o Hip Indra. Corre, vai. Nossa, eu tô com pouquíssima vida, véi. Fica assim, fica zerado. Aí ela desaparece e vai ter que ir atrás de outra. Nossa, pior que eu faleci. Desapareceu? Não vai desaparecer. Então não ajudou em nada. Ai, João, já não aguento mais navegar. Navega. Avante mais uma ilha. Avante mais duas. Ah, não, mentira que ela vai desaparecer. Desapareceu já? Desapareceu, mas, mano, isso daí foi muito injusto. Eu tomei muito dano por causa da outra, velho. Eu perdi 6 mil de vida. Agora chegou minha vez, minha chance. O pior é que eu já andei por tudo, João, e não aparece de jeito nenhum. Ah, mano, aí é zoeira, velho. Mentira que eu perdi. Ai, que pena, né, João? É, Nicolas, apareceu de novo, hein, meu querido. Tá com sorte, Joãozinho. Sorte de principiante, é isso. Sem mais detalhes, sem mais desculpas. Cara, e ele apareceu, tipo assim, do lado da pedra, mano. Tipo, eu posso ficar na pedra aqui. Ah, aí você já ganhou. Mano, eu tava aqui de boa, curtindo um sounde, vendo o Tiki Brelson. Eu tô aqui arrodando todos os mundos, todos os mares, já fui pra um lado, voltei pro outro, fui, voltei, dei meia volta, rodopiei, fui de frente, fui de ré, fui de que lado. Que isso, hein? Eu sapequei, não sei. Que isso, João? Calma aí. Cara, será que o terceiro mundo spawna mais que o segundo? Aí eu já não sei, mas aqui tá zerado. Zerado. Não teve um. Se isso não é sorte, é muito azar. É, não. Então, um é outro. Não, é tipo assim, é pra mim ganhar mesmo, né? Porque, tipo assim, eu já morri pro outro, né? Ah, o seu, pra, tipo, se fosse uma contagem, apareceu 3. Ou não? É, se fosse o desafio era só encontrar... Já apareceu 3, mas esse daí você derrota, não tem nem o que eu fazer. Não, esse aqui eu vou derrotar, é porque eu morri pro outro porque eu tomei muito dano do outro lá. Só dele ter aparecido, na hora que ele apareceu até eu começar a gravar, ele já me deixou com 4 mil de vida. Caraca, que isso? Vum. Ó, 22 mil de vida. Você que tá com 22 mil ou ele? Ah, claro, eu tenho 22 mil de vida, Nicolas. Vai que você pegou um item aí com boost que dá 10, uns 24 mil de vida. Cara, se fosse a Buda antigamente, até dava pra pensar. Tchana. Em derrotar? Não, é porque a Buda, ela aumentava a vida, ela não deixava você tomar menos dano. Ó, 876. É, Nicolas. Blau, blau. Derrotada. Se a Beast foi derrotada, não ganhei nada, mas eu acho que alguém ganhou o desafio, não é mesmo? Erro de cálculo, exatamente. Erro de cálculo. Erro de cálculo. Olha, agora eu quero ver, quero que você encontre um desafio pra gente fazer na próxima. Daí a gente vê quem ganha.